O tempo não para. Últimas semanas. Eu tenho medo de te perder. E eu tudo que mais queria agora era simplesmente fugir com você, sumir daqui para um lugar bem longe. Nós não podemos fazer isso. Então vamos ficar e enfrentar tudo e todos. Ninguém há de nos derrotar, meu amor. É por isso que eu te amo. Hoje, o tempo não para.